Então bora lá, pilotos, começando mais um vídeo no canal a bordo do primeiro Civic Type R do Brasil. Agradecer ao meu parceiro Rafa aqui por estar proporcionando esse rolê. E vamos levar vocês junto comigo aí para conhecer um pouco mais dos detalhes do Type R. Só lembrando, pessoal, que aqui ninguém é piloto profissional, aqui ninguém vai ficar fazendo doideira, maluquice. A gente está aqui para conhecer um pouco mais sobre o carro. Para quem quer ter mais detalhes sobre a parte técnica do carro, eu recomendo um vídeo muito bem feito pelo meu parceiro TK no canal Máquina. Ele fala sobre todos os detalhes do carro. O que a gente vai fazer aqui hoje é falar um pouco sobre quais são as percepções de uma pessoa normal dirigindo um esportivo puro sangue igual esse aqui do Type R. Eu já sentando no carro, eu já vejo que, meu, o banco envolve totalmente o corpo, é que você fica preso no carro. O volante todo aqui em suede, um cockpit aqui, meu, simples, mas ao mesmo tempo funcional. Tem basicamente tudo que você precisa. Um câmbio manual de 6 marchas, e o que me chama muita atenção é o quanto preciso são os engates, uma marcha bem do lado da outra. E esse carro, ele tem uma coisa diferente aqui no câmbio, ele faz já o punta-taco automático. Quando você vem para reduzir uma marcha, para não judiar do câmbio, o piloto, ele vem e dá uma acelerada, sincroniza a rotação do motor com o giro que iria entrar a marcha. Esse carro faz isso completamente manual, completamente automático. Você não precisa dar o punta-taco para ele sintonizar a rotação com o giro do motor. Do motor é um negócio, é um som bem diferente, bem característico. Parece até um som eletrônico, mas não é. Parece que o sistema de escapamento do carro, ele foi feito para proporcionar uma experiência bacana. A gente está aqui viajando, ó, de quinta. O carro são 6 marchas, 3.000 RPM, 120 por hora. Engatou uma sexta. É um carro original, é um carro absolutamente original. Não tem barulho de pneu, não tem barulho de vento, não tem barulho do motor. Agora precisou dar uma chamadinha, ó, sexta. Baixou uma terceira. Tem um alarme sonoro para informar quando você tem que fazer a troca de marcha. Conta giro aqui, gira até mais ou menos 7.000 RPM antes do limitador. E aí vai ter muita gente que vai ficar falando: mas, Murilo, esse carro é muito caro, o carro custa quase 500 pau, não tem custo-benefício. Pessoal, antes de ter andado com o carro, a gente saiu de Campinas com o carro, a gente está próximo de Jaú aqui, o Rafa veio tocando o carro por 200 km, e é difícil de explicar e mostrar o custo-benefício do carro sem que vocês tenham andado no carro. A minha percepção de custo-benefício do carro mudou totalmente depois que eu andei com o carro. Não é a potência do carro que impressiona, não é a qualidade do freio que impressiona, não é a capacidade do quanto faz curva que impressiona. O impressionante é o carro fazer tudo isso junto, num conjunto, num pacote perfeito. A gente pegou alguns trechos de serra ali que são mais conhecidos pelo Rafa, que tá sempre pilotando nessa região com moto. E, meu, é uma perfeição absoluta, parece um kart fazendo curva. É, não teve nenhum momento de descontrole, nenhum momento de situação onde o carro entra em situação de risco, que, meu, saiu de frente, saiu de traseira. É basicamente impossível colocar um carro desse em situação de risco, andando em serra ou em rodovia. Só num circuito que você vai ter uma dimensão do que seria esse carro e o quanto ele faz de curva. Meu, é um absurdo. O conjunto de câmbio mecânico do carro, que eu achei bem legal, é que todas as marchas são bem curtinhas. Vou até dar uma paradinha aqui, vou dar um primeira quarta aqui pra vocês verem o quanto a relação de câmbio é bem curtinha, mas a sexta é extremamente longa. Eu vou até postar daqui a pouco aqui lá no meu Instagram, no meu Close Friends, um top speed que o Rafa fez. Meu, surpreendente a velocidade que o carro deu, né? Cara, você imaginava que iria dar tanto assim? Eu não imaginava que ia chegar tão fácil na velocidade e passar uma sensação que cabe mais. Não, e uma coisa que eu fiquei de cara: eu achei que esse carro iria ter um limitador de velocidade eletrônico. O limitador aqui, pelo jeito, é via... Não tem limitador. Não tem limitador. Meu, foram quase... Põe um pi aí, editor, em cima. Foram quase... km/h num trecho de... Um trecho curto, né, que a gente já conhece ali, e cabia mais, né? Cabia mais. Enquanto tiver estrada, me parece que ele vai. Eu acho que um carro desse aqui, se pegar reta mesmo, embaixada, um carro desse aqui vai beirar ali 285, 290. Tranquilamente. Se tiver câmbio para ir, tranquilamente. Exatamente. Só lembrando que é um carro que lá fora tem quase 350 cavalos e esse aqui tem 297 cavalos. 300 cavalos, 305. E 43 kg de torque, 42,8. Meu, é surpreendente o que esse carro aqui faz com os 300 cavalos que ele tem. E agora vamos dar uma puxadinha aqui, só lembrando que ele tem vários modos de condução, né? A gente não tem muito tempo aqui. Modo Comfort, modo Sport, modo Individual
E aqui a gente tem uma tecla de acesso rápido, que é o mais ar, que é o R Plus, vamos dizer assim, onde o carro ele traz toda a potência. Só vamos dar uma esperadinha aqui, dar uma livradinha no trânsito, e vamos meter um primeira quarta aqui para vocês entenderem o quanto acelera rápido o carro. Ele marca em 3 mil, ele fica parado, né? Meu, olha que ronquinho gostoso. Bom, vamos lá. Pode trazer, por exemplo, pressão do óleo. É difícil um carro que tem um indicador de pressão de óleo. Esse carro ele tem um indicador exato de qual é a pressão de óleo que a gente está no momento. Agora a gente está com 480 kPa, temperatura do óleo 96 graus, temperatura da água, pressão de turbo tá com vácuo de 0,46 kPa, temperatura da admissão 50 graus, temperatura de ar externa antes da admissão 32 graus. Então isso aqui são informações que só o MCU programável traz, e é super bacana ver esse tipo de informação num carro de linha de produção. Não é à toa que é um Type R, é um carro esportivo. Todas essas informações, elas são super funcionais para quem quer fazer um track day, para quem quer andar em circuito. E óbvio que esse rolê que a gente está fazendo aqui é um rolê de dia a dia, mostrando que o carro ele é perfeitamente possível de você fazer uma viagem longa, de carregar um carrinho de nenê atrás. É um carro que é quatro portas para quatro lugares, mas é um carro que tem um espaço interno muito bom, principalmente aqui para o banco traseiro. Você tem um porta-mala num espaço bem razoável. O consumo do carro é impressionante. A gente encheu o tanque do carro na gasolina, saindo de Campinas. A gente andou 230, 240 quilômetros. E agora que o carro está marcando um quarto de capacidade de combustível, ou seja, o carro é super econômico. A gente veio andando com o carro no modo soviético, com força. E, meu, o consumo do carro é muito satisfatório, pelo tanto que vem acelerando no caminho. O câmbio é bem longuinho, de sexta marcha, 3.000 RPM, mantendo ali 134 por hora. Tem perna para tranquilamente mais de 280 por hora esse carro aqui. E uma coisa bacana, você mudando os modos de condução, tirando do mais ar e colocando no modo conforto, você mexe também no mapeamento de como a suspensão trabalha, no mapeamento de combustível, no mapeamento de ignição, de pressão de turbo, e o carro se torna muito mais dócil, não só na parte de potência, mas no comportamento dinâmico. Eu sinto aqui que o volante, ele muda completamente o comportamento dele. O volante fica muito mais macio para você poder guiar o carro, e a entrega de potência também é bem mais reduzida. E o comportamento da suspensão, meu, muda muito. O carro que no modo mais R aqui no Plus R, vamos dizer assim, é super arisco, é um carro, meu, eu disse que o carro é um sapinho assim, ele fica pulando na pista, é muito justinho. Agora no modo Comfort ele já fica um carro mais mole, a suspensão já acaba trabalhando um pouco mais. A pegada do volante também, meu, é muito legal. Volante pequenininho, meu, muito bacana. É apaixonante o carro. Só dirigindo o carro, só guiando o carro, vocês vão ter uma dimensão exata do quão grande é o custo-benefício desse carro. E aquela saidinha de pedágio de segundinha. Modo conforto, tá, pessoal? Coisa interessante que até o ronco do escapamento, eu não sei se esse carro reproduz o ronco do motor aqui dentro da cabine através do sistema de som, mas até o ronco do escapamento é diferente no modo Comfort pro modo Plus R, vamos dizer assim. Vou
voltando no modo esportivo, ele volta, a tela assume um outro layout. Os marcadores aqui também no dash central também mudam. E para quem fala que um carro desse não tem custo-benefício, pessoal, só andando no carro mesmo para vocês entenderem a experiência. Não são os números de aceleração que esse carro vai te impressionar, um 0 a 100 cabuloso, um 100 a 200 cabuloso, mas a experiência que esse carro te passa na hora de guiar. Eu gostaria muito de andar com um carro desse aqui em circuito. O Rafa vai poder ter a experiência aqui tão logo quanto possível, né, Rafa? De meter 4 slickão aqui e cair para dentro do circuito. TPF full slick. Eu acho que vai trocar no carro o quê? Passeio de freio, pneu. E pódio para dentro. E pódio. É a parte mais legal desse carro, meu. A temperatura é impressionante, o carro mantém baixa a temperatura do líquido de arrefecimento, do óleo, da temperatura da admissão também. E olha o que retoma, eu tô numa quarta, 3.000 RPM, subindo, tá, pessoal? A gente tá de ladeirão total aqui, ó. Olha como ganha velocidade, como ganha velocidade rápida, ó. Quarta marcha, vamos deixar no limitador. Velocidade cruzeiro 150 por hora, 160, 3.200 RPM, meu, é. O carro é um misto de um carro esportivo, perfeito para você usar no circuito, num truck day, e um carro de daily, um carro para você usar no dia a dia. Meu, isso aqui é perfeitamente possível você bater no dia a dia, ir pro seu trabalho, dar um rolezinho, e rodando pro circuito com uma capoava da vida. Fazer seu track day e se divertir, não gastar nada com o carro, só pôr a bunda no carro e andar e voltar para casa andando, meu. É impressionante a experiência que o carro passa para você. É, eu ouvi um outro youtuber dizer que isso aqui é um carro para quem realmente gosta de carro e não um carro para quem gosta de números altos. E é exatamente essa a percepção que eu tenho do carro. Não são os números dele que impressionam, e sim a experiência que o carro te passa. A sensação de você estar aqui com o volante muito mais firme no modo mais R, com um pedal de acelerador que responde muito mais rápido, o câmbio manual aqui com uma embreagem super leve, com um engate super preciso, te passa uma impressão de que você realmente, de fato, está pilotando um carro, que você faz parte do conjunto mecânico. É muito diferente você estar com uma BMW, um carro que é automático e faz tudo por você, né? Muita gente fala, ah, mas eu compraria uma BMW, uma M3 com o mesmo valor, uma M3 2015, 2016. Pessoal, uma M3 2015, 2016 tem 7, 8 anos de pau, é um carro que já sofreu durante a vida toda dele. É diferente aqui você pegar, é um valor significativo, quase 500 pau um carro desse aqui, só que você tirar um carro zero quilômetro, na garantia, você ter a experiência de ir na concessionária, você dar o primeiro coleio pro carro, você amaciar o motor do carro, o custo-benefício é outro, né? Totalmente diferente. E lembrando, né, Murilão, que hoje lançaram uma caminhonete nova, uma Ranger, né? Nós estávamos comentando, sim, 350 mil reais. Numa carro, Ranger, né? Numa Ranger, esse carro 100 mil reais a mais por ele, no conjunto, nessa engenharia. É, as propostas são diferentes, mas assim, a história da diversão, ela vale cada centavo se comparar o custo-benefício desse carro. Imagina, por 100 pau a mais, sair de uma Ranger Zero e montar num Type R um carro que tem exclusividade de ter só 17 unidades no Brasil, né? Qual a chance de você ver uma Ranger no meio do caminho? Qual a chance de você ver um Type R? E mundialmente, o presidente da Honda Japão colocou um post no Instagram onde eles estão recebendo 20 mil pedidos por mês de Type R no mundo. E fabrica só 400 carros. Imagina a fila de espera no mundo que vai ter, né? A gente teve a oportunidade aqui, o Rafa teve a oportunidade, o privilégio de ter o primeiro carro do Brasil. Esse, pessoal, pessoalmente, é o primeiro carro do Brasil, o primeiro Type R que tá andando. Então, realmente é um privilégio para nós do canal poder estar gravando e pro Rafa poder ter comprado uma máquina dessa aqui, que, meu, é apaixonante. Para vocês que estão aí de mimimi na internet, falando que o carro é caro, eu convido vocês, a quem tiver a oportunidade, dar um rolê no carro desse aqui e mudar de opinião, porque a experiência que o carro proporciona, eu não tenho nem palavras para dizer o quanto você se conecta com o carro, a
confiança que o carro te passa na hora de guiar, de fazer uma curva mais rápida, de ter o câmbio manual, uma embreagem super sensível, a parte aí do ponta-taco automático, meu, é uma experiência diferente de fato. Eu que já andei com vários carros, você sabe, eu tenho um Honda Civic SI, que é parecido com isso aqui, mas com uma potência absurda, mas você poder ter a oportunidade de andar num carro desse aqui, moderno, zero quilômetro, saindo da concessionária, meu, é outra coisa. Exatamente. E quanto que você não investiria, né, de preparação se você fosse montar uma situação dessa num Golf GTI, coisas do tipo, sabendo que você pode ter uma quebra a qualquer momento. Então, com se certeza. Trata de um carro original e aqui a gente está vendo as estatísticas do carro e ele está sobrando muito carro para fazer tudo que já foi feito, né? Então, muito recurso para tirar 400 cavalos, 450 cavalos desse carro aqui. Acredito que o investimento não seja grande. É. E ele, né, o conjunto dele tem tudo para fazer isso. A gente vai dar até um spoiler aqui para vocês, pessoal. O Rafa é um cara que gosta de acelerar. Teve H2 junto comigo, fomos os primeiros a comprar H2 no Brasil. Nossas motos chegaram juntas, as duas primeiras do Brasil. O Rafa comprou, pode falar, Rafa? O Rafa comprou dois carros desse aqui, dois da mesma cor. Então, esse aqui vai ser o de uso dele, vai ser o de teste. Ou seja, nós vamos enfiar uma pressãozinha aqui, vamos dar uma fuçadinha nele, né? Ah, não vamos começar a dar os spoilers já, né? Vamos dar só qualquer ideiazinha de potência aqui, ó. Passar dos 450 cavalos. Eu acho que 450 cavalos vai chegar na medida. É um número justo pra ele, né? Justo. Pessoal, tem câmbio e motor pra isso. Pessoal, o que esse carro proporciona com 300 cavalos aqui, não tem vídeo desse carro no dinamômetro no Brasil ainda, mas eu tô imaginando um carro com esse mesmo conjunto aqui de suspensão, freio, meu, eletrônica, com 150 cavalos a mais. Deve ser uma experiência assim, meu, fica um foguetinho. E aí eu quero ver a galera do mimimi, do custo-benefício, a hora que pôr um carro desse aqui com 450 cavalos no circuito, eu acho que a cada 5 voltas ele dá uma volta numa M3, por exemplo, 2016. Quando o cara tá lá fazendo drift, se matando pra pilotar o carro, virando nada de tempo, um carro desse aqui virando 5, 10 segundos a menos por volta, né? Na verdade, o país nosso, ele tem uma cultura muito forte, né, de ser a pessoa pelo que ele tem. Então, se eu não tenho um carro como um Audi, uma BMW, um Porsche, acaba falando, poxa, como que pode pagar um valor desse num Honda? Exato. Porque não está inserido no mundo automotivo mundial, ou seja, não teve outros produtos para poder avaliar e saber o quanto vale uma joia dessa por 450 mil reais rodando no Brasil. Muitas vezes a pessoa vai querer ter um carro que vai transmitir um status maior. Ah, um Porschezinho Boxer antigo, uma Caymanzinha antiga, só para ter o status. Pessoal, esse carro aqui não é para você que quer ter o status. Esse carro aqui é para você que gosta de automóvel. É você que gosta de ter a experiência. Você que tem a ideia de um dia poder fazer um curso, um truck day, e ter realmente a experiência de um piloto num carro esportivo. Vocês imaginam o desenvolvimento que tem um carro desse aqui em pista, em Nürburgring, no Japão, para poder ter esse comportamento dinâmico. Meu, é surreal. Eu gostaria que todo mundo tivesse a oportunidade de um dia andar com um carro desse aqui. Olha isso aqui, olha a retomada do carro de quinta marcha. É muito gostoso. Não parece ser um carro de 300 cavalos, parece ser um carro de 350, 400 cavalos. Exatamente. Então, pessoal, isso aí, esse foi um videozinho curto aqui para vocês curtirem um pouquinho do rolê do Civic Type R. Eu sei que tem muito conteúdo, muito vídeo desse carro aqui na internet, mas nenhum vídeo do carro na rua. E agora eu vou colocar para vocês aqui imagens de celular diretamente das pistas do México aí. Óbvio que não foi a gente que fez esse vídeo aqui, né, Rafa? Não foi a gente, né? Foi outra pessoa que fez esse vídeo aqui. Sim. Com o top speed montagem desse carro aqui, uma montagem de internet, imagens aí de pistas do México. Eu fiquei agora com o top speed de que um carro desse aqui completamente original pode fazer em dados de aceleração máxima.
pessoal, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Se gostou, considere se inscrever no canal. Só inscritos no canal, vocês vão receber as notificações para saber quando eu vejo de novo. Valorizem aí o conteúdo com esse carro na internet aqui é muito raro, principalmente no Brasil. Então vamos lá, senta o dedo no like, deixa seu comentário aqui, vai lá no Instagram, meu Instagram é @murilomg87. Quem está participando do nosso Close Friends por apenas R$10 por mês teve acesso a todo esse dia aqui, desde a hora que a gente foi buscar o carro, tirou na concessionária, acelerando, tudo em tempo real. Então se você quer saber mais da nossa vida pessoal, mais do canal, mais das motos de corrida, mais dos carros de corrida, entra lá no Instagram @murilomg87. Até o próximo vídeo, valeu e tchau!